O Jazz Brasil de hoje apresenta uma de suas atrações mais originais. Um som que vocês não vão esquecer logo. Com vocês, o Uakti. A música exerce um fascínio incrível em todos nós que gostamos dela. E hoje esse fascínio vai ser bastante satisfeito, porque a gente vai ouvir alguns dos sons mais exóticos que o Brasil já produziu. O grupo Uakti, de Minas Geraes, que tem 5 discos gravados e participações no último disco do Paul Simon, apresenta-se com seus instrumentos construídos por eles próprios. Um grupo mineiro que foi formado em 1981 e atua hoje em dia mais tempo fora do Brasil do que aqui. Um grupo que deixa a gente fascinado, o som do Uakti. E ele é produzido por 3 tremendos músicos. ARTUR ANDRÉ RIBEIRO, instrumentos exóticos. PAULO SÉRGIO SANTOS, instrumentos exóticos. DÉCIO SOUZA RAMOS, instrumentos exóticos. E os instrumentos exóticos com vocês no Jazz Brasil, o Uakti. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Grupo Uakti. Uakti. Artur Andrés Ribeiro, Paulo Sérgio Santos, Décio Souza Ramos. Uakti. O maior fascínio da música. No Jazz Brasil, Uakti. Artur Andrés Ribeiro. Artur Andrés Ribeiro. Artur. Paulo Sérgio Santos. Grupo Uakti. Agora